olá boa tarde a vocês que nos assistem no brasil e fora dele é um prazer estar com vocês aqui num evento que para nós é muito especial e que eu tenho certeza que vocês vão aproveitar muito é, todo o trabalho que a gente tem feito com sustentabilidade envolve muito mais do que a gente vai falar aqui mas a gente trouxe aquilo que se destaca meu nome é Lúcio Vicente eu sou responsável pela área de sustentabilidade do grupo Carrefour Brasil e é um prazer estar aqui com vocês Alguns recados iniciais para que a gente possa também ter uh, as pessoas cientes de da estrutura do que a gente tem hoje no evento. Esse evento ele está sendo é, construído também uh, com acessibilidade, então tem a opção de closed caption. Nós temos também a tradução simultânea para a língua brasileira de sinais e também para o idioma do inglês. Um, nosso evento ele vai ser de uma hora e meia. A gente vai ter aqui alguns convidados, mas para iniciar, eu gostaria de chamar o nosso CEO do Grupo Carrefour Brasil, o Stéphane Boa tarde, Lucio. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer imenso. Você me chama o bem

Somos hoje o maior empregador privado do país, com mais de 150 mil colaboradores e colaboradoras. Unidos, nós propositamos de contribuir para uma alimentação mais acessível e de qualidade a toda a população. Nossos investimentos e planos de expansão refletem cada vez mais a convicção de que devemos atuar como agente de transformação no Brasil todo. Como aquisição do Grupo BIG, um grande marco para todos nós, demos início a mais uma etapa da nossa jornada, que já dura 47 anos no Brasil. Unimos o melhor dos dois grupos, somos agora uma empresa ainda mais diversa, com maior capacidade de inovar e causar impacto positivo na sociedade, e isso nos dá uma alegria e uma responsabilidade também enorme. Le carrefour, cinco como da que Apoio a cinq grands compromis comme partie de la transformation sociale que nous cherchons. Appoyo à l'agenda climatique, à la protection de la biodiversité, à la qualité des aliments, de la santé et de nutrition, à la promotion de la diversité et de l'inclusion, et finalement, notre devoir de diligence. como base deste de pilares estratégicos, reafirmamos nosso compromisso com nossos clientes e clientes e toda a sociedade, por meio de um leque de ações que refletem nossa missão de transformar a vida das pessoas por meio do acesso à alimentação. Apoiamos desde pequenos comerciantes aos consumidores finais, contribuindo para a geração de negócios nas regiões. Todos os estados que estamos presentes. Uh, oferecendo acesso à alimentação de qualidade e preços competitivos, além da oportunidade de empregos. Todo esse plano estratégico, envolvendo nossas unidades de negócios em seus diferentes formatos, se solidifica como nossos compromissos na área de ESG, por meio de um olhar especial para a governança ambiental, social e corporativa. Em relação ao meio ambiente, estamos alinhados aos objetivos do desenvolvimento sustentável da Organização das Nações Unidas, ONU, e assumimos um papel ativo no combate à emergência climática, que põe em risco a produção de alimentos e a sustentabilidade da vida no planeta, como nossos compromissos globais. Mais a sa de ter un ecosistema de va rezo e ataca rezo alimentant. empeñados em liderar as mudanças necessarias para enfrentar esses dilemas. Doces se refere à unoso papel social, día a nos no dia dia de nossas operações a convicção de repelir qualquer forma de discriminação por questões de raça, de cor, de idade, de gênero. Des religions, des orientations sexuelles, des déficiences, des classes sociales, des nationalités, des naturalités ou qualquer autre chose euh, individuelle. À l'EMDISO, en 2022, nous avons le plaisir de célébrer 10 ans de notre plateforme de diversité et inclusion, qui a quatre principales franchises. généraux, race, personnes comme déficiences. Et Pessoas LGBTQIAP+, à qui priorisamos ou respeito et promouvons a diversité et l'équité. G. Mais du que et à toi, comme as normas internationales et directos humanos, comme la législation du pays et comme as boas pratiques des responsabilités sociales, valorizar a diversidade et inclusion fait partie du DNA. Du groupe Carrefour Brasil et une question stratégique pour la compagnie é mon ambito global. Nous sommes un écosystème qui offre des solutions diverses à nos clients e clientes possibilitando que façamos parte partie du quotidien des nos brasileiros et brasileiras. Juntos, pour contribuer cada vez plus à une alimentation de qualité et accessible à tous et à toutes ajoutant à construire une société plus inclusive et égalitaire pour que nous puissions contribuer à un pays um plus sain et transformer la manière dont nous vivons, la façon dont nous nous relationnons et l'ambiance dans lequel nous sommes insérés. Tout cela est possible par la dédicace et inestimable de nos collaborateurs e collaboratrices, E da relação solidária e de confiança com nossos fornecedores e parceiros. Melhores juntos, maiores como vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, Stefanie Você deu aqui algumas palavras importantes. A gente vai trazer, a gente vai materializar alguns dos exemplos do que você trouxe no seu discurso. O objetivo, inclusive, desse evento é de tirar do relato que a gente faz de um documento, mas mostrando os exemplos de como o Grupo Carrefour tem impactado a vida de milhões de brasileiros eh, pelo país. Muito obrigado. Fica com a gente. Obviamente. Obrigado. Com certeza. Obrigado. Tchau. Bom, a gente tem uma trajetória que é difícil de se estabelecer eh, apenas com um evento como esse. A gente não tem condições de trazer todas as nossas iniciativas. Mas a gente fez um resumo, que é para trazer para vocês um, um, um objetivo, né, os objetivos que nós temos. Por favor, deixa eu... Obrigado. Passando rapidamente aqui para vocês a agenda do que a gente vai ter no dia. Então, a gente iniciou com a abertura do nosso CEO, o Stefan Macqué. A gente também tem uh, os destaques, que eu vou passar na sequência do relatório. Uh, falar de alguns dos resultados, os principais resultados, os avanços que nós tivemos no ano de 2021. A gente vai também trazer aqui a equipe que ajudou a montar o relatório para trazer a evolução técnica e metodológica do relato integrado que nós fizemos no documento. E depois a gente entra na nossa, no nosso ciclo de painéis com alguns dos convidados mais que especiais que a gente chamou para esse evento. Tá? Uh, bom, vamos agora passar para a apresentação, eu queria trazer aqui a próxima sequência do, do, do slide. A, a gente construiu, obviamente, uma, um documento que nos traz a oportunidade de mostrar as diversas ações que a gente tem pelo país. Quando a gente fala de sustentabilidade, a gente está falando, obviamente, de transpar dar, dar transparência em todos os processos que nós temos. Aqui, se vocês quiserem já utilizar o celular de vocês, vocês podem ah, baixar o, o, o nosso relatório. Nós temos hoje, um. Né, há três anos, a gente tem feito a, a divulgação do relatório em duas versões. A gente tem uma relação do relatório é, oficial e a gente pega uma das histórias, né, um dos temas e transforma isso numa história em quadrinhos, com o objetivo de gerar maior interesse das pessoas com uma linguagem diferente, um acesso diferente aos conteúdos que a gente tem. Inclusive, a História em Quadrinhos desse ano reserva, a, a gente trouxe para a nossa História em quadrinho a Cooper Cook, que é uma das convidadas que a gente vai ter no nosso segundo painel. Então, acessem, baixem, compartilhem, porque esse documento foi feito com muito carinho para poder divulgar as nossas ações pelo, pelo, no Brasil. Bom, quando a gente fala dos destaques, né? A gente teve durante a pandemia um, um trabalho muito forte com uh, a ajuda humanitária. Desde 2020, quando a pandemia iniciou, a gente construiu um processo uh, de apoio ao combate à fome, porque a gente já sabia que o impacto da pandemia poderia, poderia gerar para a população brasileira um impacto significativo na economia, obviamente. A falta de comida. Então, nós nos mobilizamos também em 2021, nós demos continuidade a um, ao projeto de doação de alimentos uh, em 2021, mas vale lembrar também que nós já somos regularmente um dos maiores doadores de alimentos do país. Todos os dias, nas nossas lojas, existem alimentos que são doados para bancos de alimentos, programas de segurança alimentar, que ajudam e apoiam no combate à fome de centenas de milhares de pessoas pelo Brasil. Quando a gente fala também do apoio humanitário, a gente está falando de chegar no maior número de pessoas. E isso envolve todas as regiões do país. Então, nós conseguimos entregar benefícios, seja cestas físicas ou mesmo cartões de vale alimentação, para que as puder, pessoas pudessem é, alcançar, obviamente, a, da melhor forma possível o alimento. Em alguns casos, complementar, inclusive, a alimentação. Com a compra, com a autonomia de poder usar um cartão dentro das nossas lojas e dentro do princípio de que as pessoas poderiam também fazer a compra e complementar a cesta que elas já tinham recebido. Nas questões ambientais, a gente teve avanços importantes. Todos esses capítulos eles envolvem uma enormidade de avanços. Então, no relatório, vocês vão ver que o que eu estou colocando aqui são alguns dos temas. Mas quando a gente fala, por exemplo, de combate ao desmatamento. A gente construiu né, em 2021 um fortalecimento das nossas políticas ambientais. Isso fez com que a gente pudesse também envolver cada vez mais os nossos fornecedores. Hoje nós temos 100% da proteína bovina monitorada dos nossos fornecedores diretos. E, consequentemente, a gente estabeleceu regras mais rígidas sobre o sistema de bloqueio. Então, quem não segue, obviamente, os critérios socioambientais do grupo hoje no Brasil acaba sendo bloqueado se não tiver essa adequação. Então são uh, ajustes que a gente foi fazendo ao longo do tempo para construir um processo de governança e consequentemente ter a cadeia produtiva extremamente envolvido com os nossos compromissos. Uh, falando da questão também que está ligada a, a como a gente pode combater o desmatamento é a valorização da biodiversidade. O Brasil ele concentra o maior número de biodiversidade, né, o maior percentual de biodiversidade do planeta. Isso faz com que a gente, como um grande varejista, dê a oportunidade para que produções nativas, produções locais, ganhem espaço na mesa do consumidor brasileiro e, consequentemente, ajudem a preservar os biomas, né? ajudem a preservar, as nossas, a preservar as nossas florestas com desenvolvimento socioeconômico das comunidades que estão ali. Então, a gente construiu em 2021 parcerias que ajudam a gente a alcançar mais produtores locais mais produtores pequenos produtores agricultura familiar cooperativas e também comunidades tradicionais que há muitos anos produzem no país uh, com foco exatamente nisso desenvolvimento socioeconômico e consequentemente o, a proteção ambiental na parte de economia circular a gente também teve bans, grande destaque né, gerando mais oportunidade para o consumidor fazer uh, o retorno das suas embalagens então em 2021 a gente teve mais de 51 toneladas recuperadas nas nossas unidades. A gente teve uma expansão do processo de fornecimento de pontos de coleta, né, são 196 pontos de coleta voluntária oferecidas para os nossos clientes devolverem suas embalagens e tudo isso também construído em parceria com os nossos fornecedores, com a indústria, né, para que a cadeia de economia circular também reintegre esses resíduos de embalagem dentro do sistema produtivo e, consequentemente, a gente consiga eliminar ou diminuir a necessidade de consumir matéria-prima. Bom, a gente também tem aspectos de governança que passaram por fortalecimentos. A gente tem, por exemplo, cada vez mais uma integração de áreas de negócio com as áreas de governança da companhia. E aqui um destaque também para aquilo que nós comentamos no slide anterior valorizando cada vez mais a biodiversidade e a agricultura regenerativa, que faz com que a gente possa preservar os biomas. Uh, a gente fortaleceu também o nosso processo, uh, o aprimoramento de políticas que nós tínhamos no grupo, não é? Principalmente voltados para a questão de sustentabilidade, partes interessadas, que é políticas específicas de relacionamento com os nossos principais stakeholders, né, para as principais partes interessadas e que se relacionam com o Grupo Carrefour. Uh, a gente estabeleceu também com base em toda a experiência adquirida no processo de doações e todo o trabalho que a pandemia deu para nós em relação a esse apoio social uh, a gente também fortaleceu nossas políticas de investimento, investimento social privado o que ajudou a gente a chegar mais longe e com mais segurança dentro desse princípio uh, a gente também teve avanços significativos, né Vocês, a gente vai ter um painel para falar aqui de diversidade, mas acho que importante. 2021 foi um ano muito importante para nós no fortalecimento de governança e do processo de uh, de combate ao racismo estrutural, uh, tanto em relação ao fortalecimento da cultura de combate ao racismo, mas também ligado às políticas de tolerância zero, uh, fortalecimento de canais de denúncia. A gente teve uma mobilização também com os nossos parceiros mostrando como é importante que todos os nossos todos os nossos fornecedores, prestadores de serviços estejam no mesmo, na mesma página, no mesmo, na mesma, no mesmo compromisso que nós temos construído, e consequentemente isso acaba ajudando a gente a, a ter mais ações com impacto social. Então essas mudanças estruturantes que nós construímos dentro dos sistemas de governança nos dão obviamente muito mais força para Estabelecer o combate ao racismo hoje no Grupo Carrefour. Falando um pouco de números, a gente traz aqui alguns destaques daquilo que a gente teve em 2021. A gente teve um fortalecimento do nosso ecossistema de multiformato, a gente teve muitas lojas inauguradas em 2021, a gente teve uma expansão em diversos formatos de negócio, como as lojas de autoatendimento, de atacado, de conveniência e do próprio varejo em si. A gente fecha o ano com mais de 770, com 779 pontos de venda. A gente teve uma aceleração digital muito importante em 2021, então estabelecendo e consolidando, obviamente, é, avanços importantes. E sobre o aspecto de expansão, não tem como não falar de, das oportunidades geradas com toda a expansão do Grupo Carrefour no Brasil, a quantidade de empregos que foram gerados em todo, toda essa expansão de negócio da companhia. A gente também teve resultados importantes sobre o aspecto uh, de, uh, de alcance, né? Das nossas, principalmente de atuação, a gente está em mais de 5 mil municípios. Uh, a gente tem números que, obviamente, vocês vão ter com muito mais detalhe dentro do processo do relato do documento. E eu gostaria de entrando nesse, nesse tema de do documento, eu gostaria de chamar um convidado nosso que é o Sam que trabalha no The Media Group, que foi a consultoria que nos ajudou a modelar e a construir o relato de 2021. Sam, você está conosco? Oi, Lúcio, estou por aqui. Estão me ouvindo bem? Estou te ouvindo. Lúcio. Tudo bem? Obrigado, obrigado por estar conosco. É, eu queria dar a palavra para você, porque eu acho que é importante as pessoas entenderem o quanto que é... Quanto que é fácil, né, fazer um relato integrado de sustentabilidade? É, foram apenas duas semanas nessa. Né, Sete meses de trabalho. Sete meses de trabalho para poder chegar nesse documento e com muito conhecimento técnico para a gente poder avançar. É um documento que traz melhorias, né, a cada ano para a gente poder evoluir no relato integrado. É, e eu acho que a participação de vocês, né, com conhecimento de como melhorar essa transparência, acho que é importante, por isso que eu passo a palavra para você, para você, enfim, apresentar para as pessoas que estão nos assistindo, é, o que, que a gente mudou, o que, que a gente melhorou, né, de 2020 para 2021. Obrigado, Sam. Perfeito, Lúcio. É, agradeço a oportunidade de poder participar do processo com vocês, é, para nós foi bastante importante conhecer todos os trabalhos que vocês vêm desenvolvendo e também apoiar a, a realização desse trabalho nesse, nesse período de sete meses. Eu vou compartilhar uma pequena apresentaçãozinha para falar um pouquinho desse processo. Deixa eu colocar aqui na tela. Prontinho, vocês conseguem ver minha tela? Sim, Sam. Perfeito. Bom, falando um pouquinho da Media Group, a Media Group já está há 20 anos nesse mercado de elaboração de relatórios, ela já produziu mais de 400 relatórios e tem a preocupação de sempre inovar e trabalhar de maneira bastante parceira com as empresas com as quais nós trabalhamos. A SG que a gente entende hoje, ela está muito ligada à questão da criação de valor né, que, as, que as companhias vêm aí desenvolvendo. Então já entrando aqui eh, nos trabalhos que foram feitos em termos de avanço, Lúcio, eh, a gente realizou um processo de materialidade que nada mais é do que o levantamento dos temas relevantes da organização. E esse trabalho foi desenvolvido bastante alinhado ao manual de materialidade estratégica do Grupo Carrefour. É importante citar aqui definição de temas materiais alinhados com o contexto global de sustentabilidade alinhado com os principais frames de mercado, eh, como o SASB e o IRC, ele traz eh, uma característica bastante estratégica e que deve mostrar aí a criação de valor ao longo do tempo. Eh, Para evitar aí algum tipo de eh, gap, né? A gente também aí avaliou algumas empresas do setor de atuação do Carrefour e também do setor de e-commerce. Tá certo sempre para poder aí alinhar e evitar a simetria desses temas. É feito aí um levantamento prévio de temas que foi validado com a alta administração do grupo Carrefour e depois é feito um levantamento em termos de priorização. a gente fez consultas online e obtivemos 642 respostas e foram feitas também 14 entrevistas em profundidade com diversos públicos, de relacionamento aí, diversos stakeholders do Carrefour. O resultado foram, é, dentro desses 12 temas que foram consultados, essa lista priorizada. Então, o principal tema foi saúde e segurança dos clientes, ética governança em segundo, práticas trabalhistas, saúde e segurança dos trabalhadores, diversidade, combate ao racismo estrutural e assim por diante. É, a gente procurou aí, seguir essa sequência lógica, pensando que o relatório ele é uma fotografia de um período de 12 meses e que eh, esses são os principais assuntos que os stakeholders querem saber em termos de performance da organização. O relatório então ele foi aí eh, trabalhado em termos de reorganização para trazer uma hierarquia de informações, eh, priorizando principalmente temas, causas, e princípios que foram exemplificados com ações e projetos. A gente procurou é, organizar o conteúdo com um foco em ESG e também nessa materialidade resultante do processo. É, para que esses conteúdos aí tivessem efetivamente é, o que a organização vem fazendo, né? a gente realizou entrevistas com a alta liderança e foram eles que nortearam aí esse conteúdo que é para demonstrar os rumos dos negócios do grupo alguns dos temas que foram aprofundados no relatório foram compliance, diversidade, fornecedores, né, e considerando fornecedores locais e pequenos fornecedores, a questão do engajamento comercial das equipes, esse engajamento interno ele é bastante importante para a estratégia, para o desenvolvimento estratégico da organização, os temas de clientes e comunidades também foram desenvolvidos aí nesse relatório. Aqui são alguns prints de tela, né, que vocês vão ver ao longo do, do material. O tema ética e governança que foi o segundo tema, a gente trouxe aí os principais avanços do grupo nesse tema. É, num país como o nosso, a questão de ética e governança ela é bastante relevante. Então, a gente trouxe aí os avanços, os controles que o grupo fez nos últimos tempos. A questão de inovação, digitalização e segurança de dados também é um tema bastante relevante para qualquer negócio hoje em dia. Então, ele está encaixado na estrutura de gestão de riscos do grupo né, e ele traz também os avanços na questão da transformação digital, de e-commerce e também da proteção de dados. É, no. no no capítulo Ambiente, a gente trouxe todas essas questões que foram faladas por você, Lúcia, e pelo Stefano também, é, que tem aí o envolvimento da questão climática e todas as ações estratégicas que o grupo vem desenvolvendo aqui nas questões das frentes estratégicas de, de atuação de vocês: desmatamento, controle de emissões, gestão de cadeias críticas. Então, são pensando de maneira holística. Um pensamento e visão sistêmica, isso né? está bastante interconectado e apresentado aí para o público leitor. No tema saúde e segurança dos clientes, é, mudanças climáticas e ecoeficiência, a gente trouxe aí também, com grau de, de detalhe, os critérios de compra que vocês vêm utilizando, né? é, na questão do bem-estar animal, na questão do controle do uso de defensivos agrícolas na alimentação acho que é uma preocupação bastante grande de qualquer cliente é, que consome esses produtos de uma maneira geral. Então isso é muito relevante e está bastante associado a esses dois temas que eu trouxe nessa página. Em relação à questão de práticas trabalhistas, saúde e segurança dos trabalhadores, diversidade, combate ao raci racismo estrutural, ele entrou no capítulo de pessoas, né? E aí a gente traz também as ações do grupo de uma maneira geral, é, trazendo questão da segurança do próprio trabalhador no seu dia a dia, a questão da Covid também que foi bastante importante e as ações antirracismo que o grupo vem desenvolvendo. Bom, como o processo ele é bastante longo, né, a gente também traz aí algumas oportunidades de avanço que os stakeholders trouxeram nas nossas entrevistas e também no resultado da pesquisa online. Os públicos de uma maneira geral eles apontaram que o grupo ele tem um grande potencial sim como agente educador em razão da capilaridade do alcance do grupo né? então é uma grande oportunidade aí de ser um agente indutor e de divulgar e de implementar essas práticas de maneira geral ah, eles também apontaram né, até pela questão do tamanho do grupo essa oportunidade aí de divulgar com mais amplitude essas as, Iniciativas positivas, tá? Então, isso é importante destacar também. E na questão do, do engajamento que você colocou dos stakeholders de uma maneira geral, é, entende-se que uma sistematização, né, constante desse processo de diálogo, ele traz aí também uma melhor consolidação e uma melhor tempestividade na questão de definição ou ajuste de sistemas ao longo do tempo. E, e entrevistados do mercado financeiro e de organizações da sociedade civil, colocaram questões de metas estabelecidas, né, também essa divulgação de maneira bastante transparente e completa. isso não é um desafio só do Carrefour, tá, Lúcia? É um desafio da maior, da maior parte das organizações. Sistematizar dados e trazer dados consistentes e dados comparáveis ao longo do tempo é o desafio de todas as organizações de uma maneira geral. Pessoal, foi isso. Para nós foi um grande prazer participar desse processo. Agradeço aí o convite. Espero ter conseguido aí trazer um pouquinho o trabalho nosso. Obrigado. Sam, muito obrigado. Obrigado na, na sua presença. Agradeço também o time todo do Deming Group que nos ajudou no relato deste ano de 2021. Né? A gente está divulgando em 2022 todo o resultado é, ligado às questões de sustentabilidade de 2021. Então, agradeço aqui em nome do Grupo Carrefour pelo trabalho que vocês fizeram e, consequentemente, ter esse apoio dentro do processo. A gente vai agora para uma nova fase, que é a fase de materialidade. A gente vai trazer agora um debate com convidados. Uh, a gente tem nesse painel uh, o tema de diversidade. E a gente está trazendo aqui o debate sobre oportunidades para grupos minorizados. Para fazer a moderação deste, deste painel, a gente gostaria de eu gostaria de chamar aqui meu colega Kiko Campos. Kiko, por favor. Grande dia, hein? Grande dia. Grande dia. Sim. Obrigado. Deixo você aqui para fazer o convite aos nossos convidados aqui. Obrigado. Muito legal. Obrigado, Lúcio. Boa tarde a todos e a todas. Uma enorme satisfação em estarmos aqui juntos para falar de um tema tão importante para nós brasileiros e brasileiras, que é o tema sustentabilidade, diversidade e inclusão. Bem, eu, para quem não me conhece, eu sou o Kiko Campos, diretor de RH, responsável pelas áreas de cultura, talento e diversidade. Contudo Trarei especialistas no tema da nossa organização para poder falar um pouquinho desse tema tão importante que está presente no nosso relatório. Vamos começar pelas meninas. Eu queria começar primeiro chamando a Mel, que trabalha aqui com a gente. Para quem está aí fora, pode bater palmas para ela. Seja muito bem-vinda. Queria também chamar a nossa diretora de diversidade, a Isabela. Por favor, seja bem-vinda. Aquelas palminhas digitais. E também queria chamar o Edu aqui, que veio para compor essa seleta mesa aqui. Fala, garoto! Seja muito bem-vindo. Vou pegar o outro microfone aqui. Aqui é tudo ao vivo. Vou deixar aqui primeiro para fazer algumas perguntas para vocês. Então, estamos confortavelmente sentados aqui para poder falar de temas super importantes. Vou fazer aqui a primeira pergunta para querida Eza, que vai falar para nós com toda a sua ampla bagagem no tema. Muito bem, Eza. É, a gente tem falado bastante no Grupo Carrefour de é, aplicar uma gestão inclusiva no grupo. Afinal de contas nós já somos decanos é, na nossa plataforma de é, diversidade. Como que você enxerga essa aplicação em, em termos de benefícios e a o próprio processo de implantação, por favor? Ótimo. Boa tarde a todas e todos. Eu sou a Isabela, eu sou a diretora da área de diversidade do Grupo Carrefour, como o Kiko me apresentou. Eu sou uma mulher branca, eu tenho cabelo comprido, cacheado. E eu tô vestindo uma blusa branca com listras marrom. É um prazer estar aqui com vocês, cumprimento também aqui os meus colegas palestrantes e dessa, dessa mesa e parabenizo também o time de sustentabilidade, como o Kiko falou um dia muito especial que marca aí muito trabalho. Né, muito foco em produzir todo esse material, esse conteúdo pra, uh, pela transparência de compartilhar esses dados muito relevantes com a nossa sociedade. Então que acho muito muito pertinente a, pergu a pergunta, obrigada. Há uma década atrás, né, se tinha muita desconfiança da relevância dessa agenda, do quanto Seria importante caminhar nessa jornada e fico muito feliz de, depois de 10 anos, né, que uma década também foi quando eu comecei a olhar e trabalhar com esse tema, ver que, de fato, não era uma moda, né, de fato, se tornou uma tendência e as empresas que a gente conhece, observa, né? prosperando e aumentando o seu faturamento tem muita conexão com essa agenda da valorização da diversidade, né, mas muito mais hoje com a questão da gestão inclusiva, ainda um tema pouco falado, né, a gente ainda está muito fixado nessas letrinhas, né? de diversidade, inclusão, diversidade, equidade, inclusão, mas a gente já observa um movimento muito grande, né, mundial de grandes empresas, importantes empresas, caminhando em direção da gestão inclusiva, que é uma metodologia né, que vai revolucionar ainda mais essa agenda dentro das organizações. Então, eu vejo que não, não, não tem mais dúvida. Né, as empresas deixaram de questionar a importância, a relevância. Estamos aqui né, dentro de uma companhia gigante, a maior empregadora do Brasil, uh, mostrando a relevância dessa agenda né, do quanto que é importante o impacto dessas iniciativas, dessas ações, mas muito mais de, de consolidar tudo isso dentro de um impacto para as pessoas, para os clientes, para os investidores, né, para todo o ecossistema que atua nessa agenda. Então, de fato, vejo que não tem mais dúvida. Né, entendo que ah, as grandes empresas já entenderam a urgência, a importância dessa agenda, e eu acho que agora a gente começa um novo movimento. Depois de uma década, celebrando tudo que o Carrefour fez, tudo que o Grupo Carrefour já fez, é um momento de renovar essa agenda, né, de repensar esse caminho de acelerar ainda mais essa estratégia. Então fico muito feliz de estar aqui também compartilhando desse momento, né, compartilhando dessa oportunidade de trazer aí um, junto com o um time super bacana, né, atuando com a gente aqui, a Mel representando o time e tantas outras pessoas que estão também provavelmente nos assistindo, revolucionar e acelerar essa pauta. Então não há dúvida, né, da importância dessa agenda para um ambiente de criatividade, de inovação, de produtividade para uma empresa que de fato reflete né, milhares e milhares de clientes. Né, a gente sabe que é impossível a gente entender a demanda do nosso cliente se a gente dentro de casa não tiver esse reflexo né, de uma forma genuína. Então, acho que é um pouco desse, dessa, desse resumo que eu queria responder a sua pergunta muito legal bem nós sabemos principalmente no varejo o quanto é desafiador ter recursos para investir em diversidade em equidade e em inclusão bem olhando pela ótica do benefício do ganho desse investimento e conectando com a primeira pergunta Eza como que você entende dos benefícios versus é, importantes investimentos que devem ser feitos nesse tema, diversidade, equidade, inclusão, que no final, como a gente está falando, para um outro patamar, que é a criação dessa cultura inclusiva. Ótimo. Uh, não existe uh, uma pauta relevante sem investimento nenhuma área de atuação que é estratégica dentro de uma empresa ela sobrevive sem investimento então é importante super relevante que a gente tenha né, esse olhar uh, de impulsionar a agenda porque durante muito tempo e aí voltando na lógica de uma década atrás se entendia que era muito social né, que as pessoas faziam esse trabalho porque né, já que uma pessoa de um grupo minorizado precisa ser incluída é ela que se movimente para sensibilizar as empresas né? afinal é uma pauta dela, ela está lutando para ser incluída. E hoje, entendendo que é muito contrário, né, que as, a, os grupos ma maioritários precisam se movimentar para garantir a equidade, é fundamental que tenha investimento. Né? Nada se faz sem recursos, sejam. É, Pessoas, né, recursos, capital humano, sem capital né, uh, de investimento também nesse processo. Então, é fundamental que essa agenda caminhe junto também com a pauta de negócio. Então, o que eu vejo na evolução dessa agenda. É que durante muito tempo estava desconectado do business. Né? Então, não se, não se configurava, muitas vezes, como uma agenda sustentável. E muito investimento que não se recolhia o impacto desse investimento. Então, acho que, inclusive, as pesquisas mostraram quanto que se retraiu nos último, no último ano o investimento em diversidade e inclusão, justamente por não se observar o impacto efetivo no negócio. Né? Então, a gestão inclusiva também vem com uma metodologia de tornar sustentável esse processo. Né? Um, um valor que é investido, que impacta o um negócio diretamente, né? e o benefício para as pessoas é uma consequência desse investimento bem feito. Né? Então, é super importante que a gente tenha essa agenda próximo da estratégia, muito conectado com o né O leva precisa estar nessa agenda, não é uma área distinta da organização que precisa se formar, né? eu tenho conversado muito com o time sobre isso, como que a gestão inclusiva está conectada com a agenda de todas as pessoas que fazem gestão na organização. Né? Não é um compromisso e uma responsabilidade somente né, de uma área, mas a nossa área atuando como um suporte consultivo para que todas as pessoas, né, que, principalmente as que sentam numa cadeira de liderança, possam ser uma liderança inclusiva. Né? Então, é a habilidade que a gente denomina como habilidade do futuro, né? mas o o futuro já chegou. Então a gente precisa acelerar esse desenvolvimento para realmente responder de forma sustentável aos investimentos. Muito legal. Bem, você falou de futuro e a minha próxima pergunta é exatamente o que que a gente enxerga nesse horizonte temporal. Olhando que na minha humilde leitura, eu acho que a diversidade ela evoluiu junto com a sociedade, né? Acredito que se hoje a gente consegue colocar essas pautas de uma maneira estratégica é porque de fato hoje é uma agenda estratégica. Mas assim, olhando para trás, é sempre muito bom olhar para trás para criar uma referência para os próximos dez anos. O que que nenhum momento mediúnico, mas pensando assim, o que você acredita que virá a confirmar nos próximos anos que faz total sentido para essa agenda? Ótimo. Eu acho que muito, a gente tem muito para colher ainda de tudo que o time já tem feito. Né? Uma década de investimento nessa agenda significa que a gente ainda está colhendo muito. É uma agenda de longo prazo. Né? A, a, a gente costuma dizer que não adianta uma hora de treinamento, né? De, de vieses cognitivos para vocês tornar uma pessoa completamente sem bias, né, sem preconceito. Então, é um investimento a longo prazo, é uma mudança de cultura olhar para essa agenda. Então, eu vejo que a gente ainda nos próximos anos vai colher muito de todos esses investimentos. A gente tem trabalhado muito forte no plano antirracista, o, o Lúcio falou muito disso, o relatório contempla né, de uma forma bem ampla todas as ações que foram feitas e que estão sendo feitas. Então, não é a curto prazo. Eu vejo que uma década foi o, o semear, né? criar esse terreno para que a gente siga revolucionando esse cenário e revolucionando o negócio. Não tem mais espaço né, no mercado para empresas que não olharem para pessoas, porque no fim né, dessa conversa, falar de diversidade é falar sobre gente. Falar sobre gente é um recurso fundamental para que as organizações prosperem. Então, eu vejo que agora a gente vai começar uma nova era, um novo debate, em que o ser humano tem duas questões muito básicas, né? Que é ser único e pertencer. E quantas vezes eu coloco em jogo ser único para pertencer, né? E quantas vezes eu estou gastando energia para simular, para emular um outro eu, para pertencer, e eu estou deixando de contribuir para esse negócio, né? para proteger uma identidade, para proteger a minha personalidade. Então, eu vejo que os próximos dias, né? os próximos meses, o futuro, ele precisa né? reservar para a gente esse espaço de pertencimento, de engajamento, esse espaço de segurança. Ninguém quer sair de casa para sofrer né? racismo, para sofrer homofobia, LGBTQFobia, para sofrer capacitismo. Então, uh, eu vejo que não tem mais desculpa nesse futuro para a gente dizer que não sabia. Né? Errar é uma coisa, se justificar que não sabe. Eu li agora ali embaixo uma frase que fala que não é minha culpa, mas é minha responsabilidade. Né, uma frase do Walt Disney, então é nossa responsabilidade. Então eu vejo esse futuro no qual a gente assume esse protagonismo da transformação. Né, e as organizações respondem, respondem de forma dura né, ao não atender e não se posicionar uh, a, essa, a esse futuro que está batendo a nossa porta. Então vejo que a gente tem muito para colher de tudo que está sendo feito. É realmente um investimento muito importante que o Grupo Carrefour tem feito. O time tem feito um trabalho assim espetacular, muitas iniciativas, muitas ações, e acho que o futuro é conectar tudo isso com o impacto no nosso negócio, como que os nossos stakeholders, como que os nossos investidores percebem essa transformação, como que os nossos clientes, né, principalmente, uh, se favorecem dessa dessas iniciativas dessa gestão. Muito legal, Isa, porque ao final as organizações que pretendem continuar competindo no mercado, elas precisam estar é, no mesmo nível de amplitude social que a sociedade se encontra. Então, seria muito incoerente, ainda mais pela escala que o grupo Carrefour tem e pela responsabilidade, de fato, de ser protagonista nesse tema. Que, num país como o nosso, que é difícil a gente dizer como é que é o brasileiro o brasileiro cabe em n pessoas né então é realmente aproveitar essa riqueza para a gente alavancar mais ainda a forma como a gente se relaciona com as pessoas de uma maneira humana de uma uma maneira verdadeira e eu tenho certeza que todos os negócios que tiverem isso no coração e na mente vão colher não só frutos econômicos, mas frutos sociais que eu acho que num país como o nosso é fundamental. Muito obrigado, Eza. Bem, eu queria passar agora a palavra para Mel, porque a próxima pergunta é muito bacana, Mel. Você que é uma pessoa que, na minha humilde leitura, é uma referência para mim e para muitas pessoas, eu queria que você me falasse o seguinte: como é que o grupo Carrefour ele está contribuindo para a visibilidade de uma pessoa trans ou de grupos minoritários? Kiko, obrigada pela pergunta. Eu sou Melissa Casimiro. eu sou uma advogada, né? trabalho com diversidade e inclusão, fazemos aqui uma audiodescrição. Eu sou negra, eu tenho cabelo encaracolado, estou né? aqui com um vestido branco e preto, vou estar sempre sorrindo para você, né? essa é a minha forma de me comunicar no mundo. Né? Eu acho que essa sua pergunta é muito importante, porque... É, já pensou na sua vida que você teria uma colega, uma subordinada, uma pessoa trans? Né? A gente não pensava nisso. A gente colocava naquelas caixinhas sociais. Né, onde a gente tem aquela coisa de classificar pessoas, as pessoas trans ficavam além da margem da sociedade. Né? O mercado de trabalho não era um lugar de acolhimento para essas pessoas, do qual eu sou parte. Né? Mas antes de ser uma pessoa trans, eu sou uma profissional. Eu me qualifiquei, eu me preparei para isso. Eu tive ambição, eu estudei. Né? Mas isso não acontece. Né? Isso não é uma regra. Né? O que acontece muito é que para pessoas trans, elas são afetadas desde muito cedo por uma série de violências. A primeira violência é do afeto, né? Então, ou seja, meninas e meninos que são expulsos é, de casa aos 13 anos, que não têm oportunidade de acesso, principalmente no ambiente escolar, né? E isso impacta. In... Diretamente aonde? Na empregabilidade, no mercado de trabalho, que é onde nós estamos. Então, esse papel do Carrefour, de hoje nós termos mais de 160 pessoas trans, transforma a vida de mais de 160 pessoas. Né? Porque são essas meninas e esses meninos que estão o quê? tendo dignidade nas suas vidas, né? de ter o um, um orgulho. Né? Muitas vezes, é, quando eu fiz a minha transição em uma outra empresa, eu fazia muita questão de andar com crachá no peito, né, porque é aquela dignidade, né? Olha, sociedade, a minha dignidade está sendo reconhecida nesse crachá. E não é só isso, né? É também naturalizar para os nossos colegas e para os nossos clientes a presença de uma pessoa trans, né? Quando eu falo dentro para os clientes, né? Então, a menina ou o menino que está numa loja, Naturaliza o olhar do nosso cliente de falar assim: Carrefour contrata pessoas trans, e isso a gente vai inspirando outros mercados, outros varejos, outras empresas a também contratarem trans, né? E também, é claro, os nossos colegas, né? Eu não sei quando você chegou na área, mas é, talvez você não esperava ter uma pessoa trans dentro da, da sua área. Né? Assim como os demais colegas muitas vezes não esperam ter. né? E aí é aquela coisa de naturalizar o olhar, dois minutos, né? Porque é aquilo. É uma pessoa trans, mas ela está trabalhando e ela sabe o assunto. E é sobre isso. E no seu caso, como sabe, né? Obrigada. Porque essa é, na minha leitura. É uma feliz surpresa, Mel. Primeiro que é, acho que muito do sucesso da nossa forma de atuar com essa intenção consciente de criar essa cultura inclusiva está é, representado na sua forma profissional altamente competente de lidar e com os temas que você trata, que são temas super complexos, né? Então realmente é, podia até não ser algo Pensado, mas com certeza nunca mais deixarei de ter esta oportunidade, dessa parceria. É, e aí, é, como que a gente, ainda mais é, que além de você viver isso, você nos ajuda a influenciar a organização inteira? Como que a gente pode atuar para além da inclusão de pessoas de grupos minorizados? Porque a gente sabe que é muito mais do que isso, né, Mel? sem dúvida que eu acho que o carrefour e o carrefour faz isso muito bem são os pilares de diversidade né então um desses pilares de diversidade é a fomentar o um ambiente seguro né a cultura do respeito quando nós temos um ambiente seguro é, não importa as tantas interseccionalidades de um grupo minorizado que essa pessoa venha, né? Porque essa pessoa vai encontrar nos mais diferentes segmentos, né? Porque aí estamos falando dos escritórios, estamos falando das lojas, estamos falando de postos, drogarias, ela vai encontrar um ambiente seguro para que essa pessoa se sinta pertencente e acolhida de ser e estar autêntica da forma que ela está no mundo. E isso é um ganho tão grande, né? Porque quando a gente estar autêntico dentro da nossa atividade, a gente ganha 30% de produtividade. Eu não preciso me esconder dentro de um armário, né, independente de a forma que é esse armário, porque eu não preciso ficar pensando em mentira, eu não preciso ficar, esco eu não preciso ficar me omitindo, né, no que eu sou, né? Então eu sou essa pessoa, também trago junto todo o meu conhecimento, toda a minha, minha bagagem. E um outro ponto, né? Porque como eu falei daqueles ciclos de, de falta de afeto, de acesso, tem algumas pessoas que, infelizmente, né, elas não tiveram algumas oportunidades. E para isso o Carrefour contribui muito né, com capacitação. Né? O Carrefour tem programas internos de capacitação para pessoas de grupos minorizados e tem programas externos também. Isso é isso é Transformador, o programa chama transforma e de fato é transformador, né? Porque, ou seja, eu estou trazendo pessoas da sociedade que elas não tiveram tantas oportunidades, né? A gente tem uma capacitação, ela está preparada não somente para o Carrefour, ela está preparada para o mercado de trabalho. Eu acho que é isso e isso é e além da inclusão, né? É trabalhar com diversidade, equidade, e inclusão além da página 1. Um. E você sabe que você está falando de uma coisa que me lembrou um autor que é o tal Ben Sarrar, que é um professor de Harvard, que fala sobre felicidade. Aliás, é uma das aulas uh, mais procuradas em Harvard. E ele tem uma matriz que é a autenticidade e o quanto eu tô querendo deixar os outros confortáveis. E é exatamente isso que você falou, porque a felicidade plena, ela só é alcançada quando eu consigo ser eu mesmo, sem nenhum filtro para agradar a comunidade, a sociedade que eu estou Portanto, Mel, a questão do grupo minoria tem completa ligação com a felicidade do ser humano, então... porque a gente está na nossa plenitude, né? Exato. Quando a gente está na nossa plenitude, o que a gente precisa, se eu tiver algum Uh, algum gap de alguma coisa, eu vou procurar de uma forma muito mais interessada, falar assim, puxa vida, eu quero estar neste lugar, né? Porque aí eu também vou sendo inspirada por outras pessoas, perfeito, perfeito. né? Quando eu vejo uma liderança, eu vejo uma liderança mulher, eu falo, puxa, eu quero ter o mesmo conhecimento que ela, Legal. eu vou atrás, né? E aí eu não preciso me preocupar com aquelas mazelas sociais que a vida muitas vezes já colocou na que gente. Que sono, hein? Que sono. Muito bem, e interessado no sentido de estar no meio, né? Então, quando você está interessado, você quer estar tá lá junto de todo mundo. Edu, agora chegou o seu momento, garoto. É o seguinte: já estou vendo aqui que você é um cara que mudou de cidade, que fez várias coisas interessantes, mas conta para nós o seguinte: além dessa questão de cidade, que eu acredito que em alguns segundos eles descobrirão de onde você veio, é fácil de descobrir, quais foram as grandes mudanças que o projeto Talentos do Futuro tem apresentado a você de forma real, por favor. E olhe para aquela câmera ali, garoto, ou aquela do meio, onde você quiser. Bom, Kiko, obrigado. Boa tarde, boa tarde a todos aos painelistas aqui presentes. Uh, parafraseando a Mel, uh, eu sou o Eduardo, eu sou o jornalista, eu sou negro, estou vestido um terno azul marinho, para de descrição. Aliás, muito elegante. Ah, obrigado, você é muito gentil. Uh, e acho que alguns já sabem, né? Eu sou Carioca. Eu Falo biscoito. É, além da mudança aqui para São Paulo, o programa Talentos do Futuro tem me proporcionado um resgate histórico, né, não só para mim, mas como para todos os meus amigos que estão nos assistindo nesse momento do programa, um resgate histórico na nossa história e na nossa raiz negra, o que é fundamental e é muito importante, né? É, antes do programa, eu confesso que eu até lia pouco sobre o tema, né? É, e esse resgate histórico fez com que a gente nos aproximasse de pessoas que pavimentaram tanto para que hoje eu estivesse aqui é, nesse painel de uma grande empresa como o Grupo Carrefour Brasil, participando, entendendo a importância de, de, de chegar aqui até esse lugar, mas, acima de tudo, manter os meus pés fincados bem no chão, olhando para trás, mas prospectando um futuro a qual não precisa ser como foi antigamente, tão sofrido. É, tão penoso. É, e isso tem sido uma das grandes mudanças que eu tenho trazido e aprendido junto ao programa. É muito legal, né? Porque é, a educação de verdade, é, na minha humilde leitura, é a única ou a principal é, forma da gente transformar esse país e também esse mundo. E pensando na educação em conhecimento. É, conta um pouquinho do programa, o que que trouxe na sua bagagem, no seu repertório, o programa, que hoje te ajuda não só no dia a dia como um profissional, mas ah, também como um cidadão, como uma pessoa. Né? Porque eu conheço o programa, lógico, mas eu queria, do participante, saber qual é o impacto disso na sua vida. Olha, o impacto é gigante. Né? Eu, eu creio que compartilhar conhecimento é assegurar o futuro. Né? Esse compartilhar o conhecimento faz com que não só eu cresça, mas com que o meu próximo cresça junto comigo. E quanto mais é, conhecimento eu adquiri, eu tenha, e o meu par tenha, nós, eu não avanço sozinho. A gente avança junto, a gente aprende junto, e a gente erra junto também, mas um ajudando o outro nesse progresso contínuo. Uh, e o programa ele tem é, me ajudado a desenvolver novos skills profissionais que antes eu nem sabia que eu seria capaz realmente de adquirir, de ter, sabe, de desenvolver. Além de, toda, a to, de todo o incremento é, que o programa tem, tem nos dado como aulas de capacitação, é, inglês, é, é, metodologias é, ágeis. Junto à Fundação Dom Cabral, a, a tanta, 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 tantos temas inerentes à inovação, a, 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 ao compartilhamento, como já mencionei, a sustentabilidade, a solidariedade acima de tudo e à humildade né, para comigo, para com o meu próximo, para o meu cliente final acima de tudo. Né, para que a gente saiba falar, a se colocar e ter uma escutativa para poder compreender e entender a real necessidade desse meu cliente e poder ajudá-lo. Maravilhoso, Edu. Isso daqui vale uma resenha depois para a gente poder entender mais. Aliás, com certeza vale todo mundo aqui que está nos assistindo é, mergulhar de cabeça na oportunidade de, como o Edu falou. Trazer por meio da educação um novo horizonte, uma nova perspectiva e uma nova lente. A gente olha o mundo com os nossos próprios olhos e com as nossas próprias lentes. Portanto, a educação nos ajuda muito nisso. Bem, estamos encerrando esse primeiro painel, falando de diversidade, das oportunidades para os grupos minorizados. Espero que você que está nos assistindo tenha. É, Gostado dessa conversa? Com certeza, pode mandar a sua pergunta, o seu comentário. A gente vai ter uma grande felicidade em posteriormente responder a cada um de vocês. Bem, vamos agora para o nosso segundo painel. E para o segundo painel, eu vou pedir é, para o Lúcio voltar aqui. A gente vai cortar rapidamente aqui a imagem para você que está nos assistindo, mas você continuará com a voz com o áudio aqui, enquanto quase num passe de mágica, a gente arruma todo o nosso painel aqui para vocês chegarem. Então, sem mais delongas, vou chamar aqui o meu colega Lúcio para falar um pouquinho mais neste segundo painel. Então, senhoras e senhores, vamos aqui chamar novamente o comandante aqui. Vamos lá, vamos chamar aqui Deixa eu ajudar. Então, seja bem-vindo, Lúcio, de volta! Kiko, satisfação, gratidão pelo carinho que você tocou o primeiro painel. Obrigado. A gente vai agora para o segundo e fica com a gente aqui, tá? Por favor. Bom, é, eu não sei vocês, mas eu me emociono muito com, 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 com o tema né, que a gente acabou de ter aqui com o Kiko. E a gente vai, acredito que, ter a mesma dinâmica dentro do segundo painel. A gente tem uh, como segundo painel. Eu estou sem o, o controlista. A gente vai falar de. Uh, pode trocar para mim, se puder. Isso, obrigado. No painel 2, a gente vai ter agora uma discussão sobre o estímulo a oportunidades, né? Do desenvolvimento socioeconômico. Porque, além daquilo que nós fazemos dentro de casa, o que a gente está fazendo para fora? Né? Quais as oportunidades que a gente está construindo para os nossos parceiros de negócio, para a sociedade como um todo? Então, a gente traz aqui uma linha de, de, de convidados para exemplificar um pouco das nossas ações ligadas ao empreendedorismo e principalmente ao apoio que nós temos com diversos grupos. Eu quero chamar para esse painel os convidados especiais que vão estar... A gente vai ter uma pessoa online conosco, que eu já vou apresentar. Quero chamar a Tatiana Jorge, que é da nossa área de planejamento comercial do Grupo Carrefour. Por favor. Quero chamar também o nosso querido Maurício Delfino, fundador da empresa da Minha Cor. Por favor, Maurício. Pode sentar, pode ficar bom. E eu queria... Saber se a Jussara está nos ouvindo. Estou Jussara sim. Santos. Jussara Santos. Jussara. Santos, que é secretária executiva da CooperCook. Cooperativa Estou Agropecuária. Sim ouvindo, né? Ah, perfeito, perfeito. Obrigado por estar com a gente. A Jussara, ela é secretária executiva da Cooperativa Agropecuária Familiar de Canudos, Uauá e Curaçá. Obrigado, viu? Obrigado pelo seu tempo obrigado por estar conosco. Bom, eu vou me sentar aqui no meio de vocês para a gente começar o nosso papo. E eu queria, na verdade, agradecer a presença também de vocês aqui comigo, porque é um, é um painel que para mim é muito especial. A gente começa a falar sobre o impacto, né, que não é de hoje, mas o que a gente causa com o nosso negócio, como que o Grupo Carrefour causa de impacto social, econômico e as oportunidades que têm surgido com, com, com todo esse trabalho. Eu vou fazer a primeira pergunta para a Tati. Tiana, é, como tem sido trabalhar com esses projetos, né, ligado aos empreendedores, principalmente afroempreendedores, que é uma ação que a gente tem fortalecido cada vez mais no Grupo Carrefour? Obrigado. Bom, primeiro... primeiro, boa tarde. Estou é, muito feliz de estar aqui né, representando... Todo time aí desse projeto maravilhoso. Vou contar um pouquinho da história dele, né? É, bom, a gente montou um time é, multidisciplinar e a ideia desse time é fazer com que esses pequenos afroempreendedores tenham oportunidade dentro do varejo, né? É, através de mentorias e através de, de mentorias e treinamentos. Uh, que a gente vai dando ao longo da jornada desse fornecedor dentro do Carrefour. Bom, então hoje esse time ele é composto de da Maíra, que é da segurança alimentar e da qualidade, que representa essa área para a gente, do Ricardo, que é do... da logística, a Delici, que representa o financeiro e faz toda a parte de cadastro de fornecedor, e a Priscila que é a nossa representante jurídico e tributário e eu que faço parte do comercial. Bom, então a ideia é, primeiro a gente entender quais eram as dores desses fornecedores, né, o porquê que eles não conseguiam estar dentro dos grandes varejos. Então a gente contou no primeiro momento com a com a Afro Business, né, que é uma uma consultoria que ajudou a gente bastante a entender isso, né, a estruturar todo esse projeto que é hoje Uh, e aí ela trouxe para gente algumas questões importantes né do porquê que esses pequenos empreendedores não conseguiam estar nos grandes varejos E aí a gente começou a trabalhar e entender uh, como é que a gente poderia ajudá-los né então a gente conseguiu algumas flexibilizações internas importantes para que eles consigam hoje estar tá dentro do nosso negócio excelente e esse trabalho que vocês fazem né eles acabam né? acaba trazendo a oportunidade é, para muitos mais, mais muito mais empreendedores dentro do grupo Carrefour, é, mas ninguém melhor do que um empreendedor para falar sobre o assunto. E é por isso que a gente trouxe o Maurício aqui. Maurício eu queria que você pudesse contar um pouquinho é, como falar um pouco sobre o seu negócio. Acho que é legal as pessoas saberem, né, da minha cor o que que faz é, e aproveitando já contar um pouquinho da sua trajetória até chegar a parceria conosco legal bom primeiramente muito obrigado eu me sinto muito honrado de estar aqui nesse momento falando com vocês é, a da minha cor ela é uma empresa que ela ela olhou para o óbvio né a gente olhou para o mercado e viu assim as, as pessoas são diferentes ou seja eu preciso de produtos que atenda toda essa diversidade esse foi o mote para a gente começar essa empresa então a gente se propôs a ter uma marca que chama Da Minha Cor, para desenvolver produtos inovadores e socialmente inteligentes para a comunidade negra. E a gente começou essa empresa atuando em três frentes: toucas de natação para quem tem cabelos afro e volumosos, toucas descartáveis ou reutilizáveis para quem trabalha em ambientes da área de saúde ou áreas de alimento, né? é, que a gente chama de área de segurança. E a gente tem uma outra linha de cosméticos, de produtos voltados para pele negra e cabelos afro. Basicamente, essa é a da minha cor. Obrigado, Maurício. E é interessante né o quanto que se abre de oportunidade para os clientes. né Você trouxe aqui um tema importante: assim estar disponível com os produtos que vocês oferecem para muito mais pessoas. Daqui a pouco eu falo fazer uma pergunta para você sobre isso. É, e eu queria incluir a nossa colega, a Jussara. Jussara, é... obrigado novamente. É, eu queria que você falasse um pouquinho da CooperCook, né? Do seu trabalho na CooperCook. É, eu sei que uma das conversas que a gente teve é difícil resumir uma história toda em alguns minutos, mas queria que você contasse um pouquinho para quem está nos assistindo como que é o trabalho de vocês e como tem sido essa jornada. Boa tarde a todos. Então, é, é, sou sócia fundadora, né, da CooperCook, que é uma cooperativa de agricultores familiares de Canudos, Uauá e Curaçá, três municípios no sertão baiano. Né? Então, a gente trabalha aqui com... O nosso carro-chefe é o Undu. É, produzimos doces, geleias, compotas, suco, cervejas de umbu, né Mas, assim, é, a cooperativa, ela é, o, nasce de um trabalho social, de uma mobilização social, né? nasce com esse viés... Já voltado para atender as necessidades de uma população é, mais esquecida. E, ao mesmo tempo, ela, ela se propõe, né, desde o início, a cuidar do meio ambiente, principalmente do umbuzeiro, que é uma árvore nativa aqui da região semiárida, que só existe no Nordeste brasileiro e que é ameaçada de extinção, né? Então é uma, uma fruta que a gente tem aqui, um potencial que a gente tem na nossa região, é que está aí, nativo, né? E que não era é, usado para produção de doces e geleias. Existia um, um trabalho de processamento da raiz do buzeiro Então a cooperativa tirando a raiz do buzeiro acabava matando as árvores. Então, a cooperativa começou a trabalhar a fruta, né? trabalhar com as comunidades, o beneficiamento das frutas. E aí, a partir desse beneficiamento das frutas, a gente começa a fazer todo um trabalho é, voltado para a preservação ambiental, voltado para a conscientização é, desse potencial, né? de conservação desse potencial que a gente tem aqui na Caatinga. É, a gente costuma dizer né que quem compra um produto da que um produto da cooperativa é, não está comprando apenas o um produto né está comprando também a história né a gente não, não surgiu aí no mercado de qualquer forma vem, vem todo um resgate histórico né de muito tempo né mais de que 20 anos aí né é, mudando a vida das pessoas aqui no semiárido. Uh, agora a gente está com um, pro, um projeto, né, agro-catinga, onde a gente trabalha uh, o replantio, né, de plantas da catinga em áreas, em pequenas áreas, para que eh, e também com, associado a esse plantio de plantas da catinga a gente coloca as fruteiras. Então os, os, estimula os produtores. A, a plantar né, as, as fruteiras para fornecer para a cooperativa para transformação de doces, geleias, polpas, né para atender o mercado. É, com a rede Carrefour, né, a gente começou uma relação já tem um, um, um tempo e começamos também a fornecer a fruta em né, Natura, que foi um desafio para a gente, né, um desafio para nós produtores entregar a fruta in natura em Recife, né? E fazer com que essa fruta chegue com qualidade para o consumidor, fazer com que essa fruta seja coletada respeitando o meio ambiente, para que o consumidor tenha um produto, né, com esse valor agregado, um valor social, um valor ambiental e além de tudo, uma uma fruta saborosa, né? E com todos os cuidados Produzida com todos os cuidados. É isso, né? Eu trouxe uma apresentação, não sei se vai ser possível a gente fazer. Claro, claro. A gente um pode colocar a apresentação da Jussara, por favor? Aí a gente traz a imagem da dona Perpétua, daqui da comunidade de Serra da Besta. Ela representa o trabalho da cooperativa, ela é sócia. Pode passar. Ah, a Cooper Cook, ela está né, consolidada no mercado há 18 anos é, com 283 cooperados aí vocês têm aí a localização no mapa da, da Cooper Cook, né? Nós estamos na, em toda a região do semiárido e atendem não só os cooperados mas também as famílias que trabalham com que são agricultores familiares. A gente faz um trabalho de assistência técnica junto a essas famílias, mais de mil famílias atendidas. É, o nosso, nosso papel aqui, enquanto Coopercu, que é a nossa atuação, é, é justamente intermediar a comercialização dos produtos da agricultura familiar. Porque, muitas vezes, nós, enquanto produtores, não estamos preparados para vender os nossos produtos, né? Então, é, aí a cooperativa na, na sede, no formato de cooperativa, facilita esse trabalho de comercialização, promover a valorização e a preservação do bioma caatinga, é, apoiar a assistência técnica aos produtores. Né? A cooperativa tem uma equipe preparada para garantir uma assistência técnica diferenciada aos produtores porque ela a, a sua produção é bem diversificada então exige uma assistência técnica também de, diferenciada para atender aos agricultores familiares porque o agricultor familiar ele não produz não não produz somente o do, o, o umbu é, o maracujá da caatinga ele tem várias outras coisas várias outras atividades né uma organização sistêmica é, tem o bode, né? tem o queijo, eles produzem o queijo, então é, fazem uma cuida da galinha, né? tem a galinha, então é uma organização sistêmica. E, e, e fazer uma assistência técnica que abrace todas essas outras atividades do pequeno agricultor familiar, isso tem sido um desafio para, para a Cooper Cook e assim a gente tem sempre buscado gerar novas oportunidades de negócios, né? com vários com várias ações é, e o papel principal da Cooperco tem sido promover o empoderamento feminino dentro da cooperativa. É, hoje a gente conta com 70% mulheres, né? faz parte do quadro social na diretoria da cooperativa a gente tem duas mulheres na diretoria e o presidente. Nos últimos seis anos a presidente era é mulher foi mulher, né? E agora a gente tem um homem na direção, mas acompanhado de duas mulheres. Aqui nós temos o onde atuamos, né? Nos três municípios: Canudos, Uai e Curassá. É, para aquisição de matéria-prima, a gente adquire desses três municípios e também para a produção com certificado orgânico. Pode passar? Os nossos produtos: né? doces, geleias, compotas, sucos, cervejas artesanais, polpas de frutas, mas também temos os, os legumes, as é, verduras frutas in natura que a gente também é, oportuniza a comercialização dos agricultores, né? Pode passar? É, sempre procuramos inovar os nossos produtos, né? Procuramos estar lançando um produto novo no mercado para poder é, inovar cada vez mais e com qualidade. Procuramos sempre a, é, garantir essa qualidade desses produtos aí a umbuzada que foi um produto que a gente lançou no mercado e estamos exportando é, para a França né então e, e essa exportação para a França através da, da Toda Vida né é uma entidade que, que prima pela sustentabilidade ambiental né que respeita todas as regras da da sustentabilidade que abraça os pilares da sustentabilidade e está fazendo a comercialização na Alemanha, em Berlim, dos nossos produtos. Uma parceira. Pode passar? Ah, aqui nós temos uma foto né, das comunidades tradicionais, no, do, de uma área de fundo de pasto, todas as nossas, as, as nossas as comunidades que estão envolvidas dentro do trabalho da Copper São comunidades de fundo de pasto, e estão dentro da, da categoria de comunidades tradicionais são áreas de uso coletivo né? não, não é apenas de um produtor mas de vários produtores dentro dessa área que atuam conjuntamente né que trabalham conjuntamente respeitando também as regras ambientais aqui um, um produtor né essa área que está aí na, na apresentação é uma área que estava em processo de desertificação esse foi um trabalho com o agrocatinga né com a proposta do, do da implementação do sistema de agrocatinga onde a gente planta plantas árvores da catinga associadas com fruteiras e houve essa recuperação rápida dessa área né esse produtor já conseguiu, de uma pequena área, de uma hectare de terra, ele já conseguiu tirar mais de 2 mil quilos de frutas né, em menos de dois anos. Então, ele conseguiu uma recuperação rápida da área, né, com um pequeno incentivo e o um acompanhamento técnico da cooperativa. Pode passar. Aqui também a nossa, a nossa cooperada, Dona Perpétua, Mostrando também a, o resultado da, da, do trabalho dentro da área de agrocatinga dela. Né? Aí nós temos a macaxeira, que, que também é comercializada para merenda escolar via Coopercook. Pode passar. Aqui é uma imagem aérea né, da nossa unidade. Dessa unidade aqui que estou localizada, é a, a fábrica Polivalente, com capacidade de 200 toneladas de, de frutas né, é, beneficiadas. Capacidade, aliás, de, de 800 toneladas por ano, e no ano de 2021 a gente processou 200 toneladas aqui alguns parceiros, né? Alguns parceiros que que têm é, ajudado a cooperativa a inserir seus produtos no mercado, né? Claro, Carrefour dentro em Recife e em Brasília nós temos nossos produtos. Pode passar, só de forma rápida, né? Então a, a Capilinovinoicultura também é uma das ações que a gente trabalha é, e hoje a gente está construindo já construímos né, um dos maiores laticínios aqui da região é, para trabalhar com leite de cabra. E a gente costuma também dizer né, que a Copper Cup é resultado da convivência com o semiárido é o resultado de todo um trabalho de conscientização para a convivência, pois essa região é uma das regiões mais castigadas né, pela seca. E a gente tem muita dificuldade. O pouco que a gente consegue produzir, produz com muita dificuldade. E a gente consegue avançar né? nessa, nessa questão da, da gestão da produção, avançar na questão da organização social, né? no zelar do meio ambiente, no cuidar do meio ambiente. A gente consegue fazer esse trabalho de base. É, chegar ao produtor e chegar ao consumidor é isso aí muito obrigado muito obrigado muito obrigado Jussara. acho que dá para as pessoas terem uma ideia do trabalho que vocês fazem a gente tem falado muito sobre o impacto social e o impacto social ele gera proteção ambiental então quando a gente gera esse potencial econômico social local a gente também está preservando a natureza e você deu exemplos aqui de assistência técnica projetos em que cada território, né, cada região, cada município, cada estado podem promover. E é isso que a gente tem feito no Grupo Caifu, incentivando cooperativas, agricultura familiar e toda essa produção sustentável para que a gente consiga, consiga preservar o meio ambiente, tendo esse respeito também pelas pessoas que ali vivem e, consequentemente, trazendo a alimentação nativa para o, o protagonismo, né, para o pro consumidor. Obrigado, Sara. Eu queria voltar com a Tati aqui para a gente poder falar um pouquinho como está sendo a jornada, né, de todo esse trabalho com os empreendedores. É, queria que você falasse um pouco sobre como tem sido esse, esse desafio. Bem, é, a gente. Essa pergunta é muito boa porque a gente sempre fala para o fornecedor, né? Vamos começar pequeno para ficar grande, né? Então a gente tem hoje desenhado um fluxo de como é que esse fornecedor ele entra dentro do Carrefour, né? Bom, a, o primeiro contato que a gente tem, ou ele vem via é, indicado por uma consultoria, ou ele vem por uma indicação interna mesmo do, do, dos próprios funcionários do Carrefour, ou ele a gente faz a gente como time a gente faz uma prospecção desses fornecedores na internet, né? Bom, então a primeira reunião que a gente marca, a gente chama de reunião de conhecimento, e essa reunião, cada um dos nossos representantes aí do, do time faz algumas perguntas para esse fornecedor, não para avaliá-lo e sim só para classificá-lo e entender em qual momento que ele está. Né? Então se a gente entende que esse fornecedor ele é um fornecedor que já tem aí 70, 80% do produto desenvolvido, de um rótulo dentro da lei e de todos os documentos que a gente precisa né esse fornecedor a gente já passa para uma segunda etapa, tá? Se esse fornecedor não tem tudo isso, ele continua aqui dentro, da, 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 do time, né? E o time vai dando treinamentos e mentorias até que eles consigam tirar esses certificados ou que a gente consiga preparar o produto que seja mais aderente para o varejo, né? Uh, então esse time também é um time de mentoria. Acho que isso que é muito bacana a gente falar né bom depois que o fornecedor ele está pronto a gente marca uma reunião com o comercial especialista e essa reunião ela já é mais estratégica então ela é uma reunião que a gente fala mais de preço de sortimento de posicionamento né então é realmente fazer com que o sonho do fornecedor comece a virar realidade uh, no meio do caminho a gente também descobriu que existia uma oportunidade muito bacana para esse fornecedor, que era ligar o fornecedor ao Marketplace. E com a pandemia, muitos deles conseguiram ter esse acesso online. Né? E é, a gente conseguir cadastrar esse fornecedor no Marketplace é mais fácil do que a gente ter esse produto no físico. E a ideia é... Se eles começarem a vender no nosso marketplace, eles conseguem começar a fazer um capital de giro, né, para investir no produto no físico, né, e realizar o grande sonho deles, que é ver o produto numa gôndola de supermercado. Bom, depois que a gente passa por essa reunião com um especialista, né, com um comercial especialista, eh, a gente já começa a fazer todos os trâmites de cadastro, documentos e, e, e tudo o que precisa, né. Uh, o fornecedor então ele é cadastrado, os produtos são cadastrados e a gente agenda a entrega na central de distribuição. Agenda essa entrega, depois de mais ou menos uns três, quatro dias, o produto já vai para a loja. Então quando a gente fala assim, vamos começar pequeno para ficar grande, é exatamente pensando nesse desenvolvimento do fornecedor, né? Então tem muito fornecedor pequeno que se a gente fala, poxa, eu vou abrir sem lojas para você abastecer né primeiro que ele não vai ter capital para conseguir produzir para 100 lojas né? então a gente fala para ele vamos começar com 10 lojas é um piloto né e o piloto é exatamente para a gente errar é exatamente para a gente aprender a trabalhar né? então vocês vão aprender a trabalhar com a gente e a gente vai aprender a trabalhar com vocês se der alguma coisa errada a gente arruma a rota do avião no meio do caminho não tem problema né então acho que é isso bom e, e acho que é interessante o que você está trazendo né obrigado é interessante o que você está trazendo porque é uma maturidade de ambos os lados né do processo nosso de entender melhor o, o que é a demanda do empreendedor e automaticamente o empreendedor também entendendo que esse trabalho pode levá-lo a novos caminhos e o Maurício comentou é, conosco aqui antes do evento sobre essas questões né do impacto que tem sido para ele e para a empresa e como um todo. Eu queria que você contasse um pouquinho, Maurício, assim, como está sendo essa jornada também para você, é, trazendo aí aquilo que você sentiu de, de positivo dentro do trabalho com o Carrefour. Legal. Olha só, é, eu, eu digo para você assim, sem medo de errar, que é, a maneira como o processo foi conduzido é, foi fantástico, foi fantástico. Porque é, eu sei que existiu um checklist, uma lista de requisitos mínimos para uma empresa ser fornecedor do Carrefour. Essa lista, ela foi adequada, ela foi ajustada olhando para a realidade de um afroempreendedor, OK? Esse eu achei o primeiro negócio muito legal. Depois, mesmo assim, se tivesse algum gap, a gente passou por esse desenvolvimento com o time da Tatiana para que a gente fosse desenvolvido e tivesse apto a então fornecer. E aí entrou exatamente nisso que ela comentou agora há pouco. Começou pequenininho, 10 lojas, eu fui para 20 lojas, agora já me colocaram em 50 lojas. Se lá no momento zero me, me propusessem 50 lojas no, no primeiro momento, eu não teria capital para que isso acontecesse. Então, assim, eu vi também essa responsabilidade de que a gente crescesse de uma maneira sustentável aqui dentro, né? E mais, quando a gente assinou o contrato, fez o primeiro fornecimento, falei, bom, agora acabou. Aí não. Aí veio a parte mais legal, na minha opinião, que é a gestão da contratada, a gestão do fornecedor. Pô, a gente tem reuniões mensais, é, tem oportunidade de melhoria de embalagem, melhorar a quantidade na caixa baseado na resposta que o público está comprando ou não. Enfim, eu achei extremamente legal e eu falo assim: é, foi fantástico a maneira como a gente entrou e como a gente tem sido gerido aqui dentro. Agora falando é, um pouco para frente do impacto que isso causou para mim, né? Porque é, é muito simples. Você falar assim: ó, eu pensei um, uma, uma empresa, uma marca para criar produtos voltados para a população negra. Só que quem me deu escala e fez o meu produto atender o propósito maior dele, que é assim. A população negra precisa ter o fácil acesso a esse meu produto. Como é que eu dou fácil acesso se eu não tenho um bom canal de venda? Se eu tô só na internet, não subestimando só a internet, mas assim, poxa, quando você está num supermercado, num Carrefour, em várias regiões dando acesso de verdade, facilitado, para que a população compre seu produto, poxa, eu acho isso muito legal. É muito bacana. Agora, tem uma coisa que eu gosto muito de falar, que às vezes as pessoas não têm noção disso, né? Porque a relação aqui é um CNPJ do Carrefour com o CNPJ da da minha cor, que é a minha empresa, que eu sou fundador. Mas olha que interessante. Quando eu assinei esse contrato com o Carrefour, a partir desse momento, olha que coisa. A oportunidade foi dada para mim. Porque a gente sabe que a oportunidade para as pessoas negras no Brasil, seja no mundo corporativo ou seja no mundo de empreendedor, elas são mais restritas, elas são mais difíceis, entendeu? Então, a oportunidade chegou para mim. Maravilha. Mas, olha só, eu tenho uma mãe e um pai, nós somos em três irmãos, todos casados, com as suas famílias. Então, nós estamos falando de quatro famílias, onze pessoas. Ok? É... A Oportunidade ainda não passou no segmento do meu irmão, no segmento da minha irmã, mas passou para mim. Então, assim, quando eu comecei a vender mais, faturar mais e eu ter um prolabore melhor, quem é beneficiado com isso? É só o Maurício? Não, são essas quatro famílias. Hoje, eu estou falando assim, sem demagogia e sem exagero: é, o Carrefour, através desse projeto de afroempreendedores, ele ajuda a botar arroz e feijão no prato de quatro famílias, de 11 pessoas. Isso é muito importante, porque às vezes as pessoas não têm noção do impacto positivo que uma ação dessa causa. Para gente, eu me sinto muito confortável quando eu estou falando disso aqui com vocês, porque eu lembro é, na década de 90, quando fizeram aquela lei de PCDs, né, pessoa com deficiência, não bastava você. Ah, a partir de agora tem uma lei, você tem que ter uma cota para pessoas com deficiência. Não bastava você contratar, você tinha que adequar o ambiente. Você tem que fazer uma rampa para o cara subir com a cadeira de roda eu, resguardado as devidas proporções, como um afroempreendedor, eu me sinto extremamente confortável que aqui tem um ambiente que foi adaptado para me receber. Você entendeu? Então, eu acho isso muito legal. E, assim, eu tenho crescido aqui dentro de uma maneira muito sustentável com o time da Tatiana. E é isso aí. É, você não sabe quanto que isso para a gente é emblemático, quanto para a gente isso é valoroso, porque muitas vezes a gente pensa, né, da escalabilidade econômica, mas a escalabilidade social que você está trazendo, que é o impacto que você vai gerando, um ecossistema que vai se transformando no beneficiamento, né, a oportunidade que você vai gerando através de um negócio. É, bom, a gente está do avançado da hora, não sei se tá, você quer complementar. Eu queria só colocar um ponto, acho que eu achei bem importante na fala do Maurício que Uh, bom, ele teve toda uma jornada aqui com a gente, né, super importante. Então, as primeiras dez lojas, ele ficou três meses aqui com a gente. Todo mês a gente ligava para ele, fazia uma reunião com ele. Maurício, olha, então, só venda não está essas coisas, a gente precisa melhorar. O que, que a gente vai fazer para melhorar? Né? E aí, depois de três meses, né, a gente entendeu que ele era um fornecedor maduro, que a gente poderia abrir mais lojas. Abrimos mais 12 lojas. Né? E depois de três meses, a gente abriu mais 55 lojas claro que tudo isso também tem um engajamento do da minha cor no projeto né o Maurício ele entrou no projeto e ele acreditou no projeto junto com a gente ele é um dos primeiros fornecedores que estão aqui né então o Maurício queria muito agradecer aí sua fala que é emocionante eu gosto eu sou suspeita para falar porque eu gosto muito de falar disso né E enfim Legal, obrigado. A gente se emociona e, e não, é por, pra, né? não é por pouco, não. É, e eu queria, assim, eu queria pedir para o pessoal da técnica se a gente consegue chamar o nosso CEO, o Stefan Maquer, que está conectado conosco, é, para a gente poder encerrar. Não sei se dá para a gente dividir a tela aqui. Oi, Stefani, consegue nos ouvir? Alô? Ele está conosco? Não? Tá bom. Eu queria, enquanto a gente tenta reconectar, eu queria agradecer imensamente Maurício, Jussara, é, Tati, pelo pelo tempo pelo tempo que vocês tiveram aqui conosco. Para a gente é muito importante trazer, como eu disse no início, né, materializar as ações que a gente está fazendo. O relatório ele é um documento que as pessoas vão poder agora é, olhar. É, né, analisar todos os outros casos, os exemplos que nós estamos ali tendo. Então, acho que é uma oportunidade de a gente poder trazer também uh, as histórias de vida que estão por trás de todas as histórias que a gente está construindo aqui no Brasil. Então, é muito importante. A gente conseguiu conectar o, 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 o Stefano? Não. Tá bom. É, infelizmente, acho que a gente perdeu o contato com o Stefan. É, não sei se a técnica consegue aí fazer o contato com ele. Não? Me dê um ok, senão... Então, tá bom. Bom, eu quero agradecer, então, a... em nome do Grupo Carrefour Brasil, a presença de vocês. Para a gente foi um prazer estar aqui com... Entrou? Olá, olá. Apareceu? Apareceu?

Mas podemos ver também o todo o trabalho que uh, temos feito nos, nos últimos anos, especialmente neste ano 2021. Agora, com o um novo tamanho do uh, Grupo Carrefour Brasil, com mais de 150 mil uh, colaboradores e colaboradoras, obviamente temos que uh, fazer muito mais. Contamos com uh, todas as boas uh, energias dentro do uh, grupo novo Grupo Carrefour Brasil e, obviamente, como. Uh, Opo eh, dos nos so parceros n'è a uh, camin certo que estamos seguindo e onde temos que caminar einda uh, mai rapidament ou uh, aqueimento global non podè uh, esperarrar, a biodiversitat non pod esperarr oupeito non pod esperar. Temos que arar e eh, de formats certa e todasdas as nosas areas e os nosos cinco copilalares. Da área de ESG. Muito obrigado, Lucio, muito obrigado, Kiko e todas as pessoas que a participaram deste evento. Nós que agradecemos. A gente encerra então com as palavras do nosso CEO. Agradeço também aos convidados que estão aqui conosco. Obrigado a quem está assistindo. Espero que vocês tenham gostado. Acessem nosso relatório, grupocarrefubrasil.com.br, área de sustentabilidade. Nossos relatórios estão lá. Tá bom? Obrigado. Até a próxima. Saúde. Até tchau.